Olá! Bem-vindos ao Patramada Criminal, seu podcast semanal sobre crimes e coisas obscuras, ruins. E piadas de tia. Às vezes ruins, às vezes nem tão ruins, mas sempre ofensivas. Ai, que horror! mas tem um fundo de verdade o seu comentário. É. Sempre cansadas. Sempre cansadas. Vou comentar nada. Mas a gente só dá shade, a gente só assim. Eu não tô pronta pra falar, aparentemente. Sério? Não. Não. Faz bastante lip filler. Eu penso pelo.